Nega, me diga, que cara de ressaca que é essa de ressaca, não, né? Tava dormindo. Tava dormindo. E as festinhas, como é que andam? Nunca mais, nunca mais, né? Nunca mais, tô doidinha. Acho que é por isso que eu não meto em casa. Cadê Cici? Veio comprar o quê? Uma azulvinha, tá certo. Porque hoje à noite eu ia fazer um negócio com as uvas. Um negócio com as uvas? Fazer o que com as uvas, Nayane? Eita! Não, você disse umas coisinhas, tá? Peraí. Você faz o que com as uvas? Liga aí. Olha, eu vou fazer isso. Vá pra frente. Aquela ideia que você expôs. Pra eu aprender também. Eita, menina, hoje é com as uvas, vamos lá. Cadê as uvas? Mulher, não, mas eu vou dizer, ela não tira essa ideia da cabeça, é uma coisa fixa. Ela tem que namorar em cima de um formigueiro. É, pra sair no mato, pra sair me coçando. Pra fazer minha gata tá cheia de mato. Só não tem um formigueiro, já procurou. Meu amor, formigueiro, Nayane, por ali, ó. Naquelas bandas ali que não falta, vem a ver. Ali, amigão. Ali tem um monte, lá naquele mato. O território, né? Vem aqui no campo. Tem que ser o conjunto, formigueiro e mato. Dá pra gente achar esse formigueiro e esse mato com a Nayane. Eu quero ver a Nayane correndo aí, gritando. Aí, já sabe o que foi, ela realizou um feitiço. E agora com a unha, mandei assim, porque eu gosto de uva congelada, sabe? Uma delícia. Aí eu congelo a uva e faço leite condensadozinho, né? E começo a fazer que nem aquelas moladinhas. Aquelas carícias, né? Com... Tipo, não tem um nome que fica dando uva na boca da mulher. Ah, sei. As odalisca lá, né? No harém, no harém. O cara tá lá, né? Tá deitado. Olha, menino, como é gulosa. Eu tava ficando com um boy. Aí eu disse a ele, meio assim, que... Ele quase não fez isso. Eu falei isso da formiga. Ficou meio assim, né? Acho não, mas seus feitiços não, viu? Que machuca. Prefiro não comentar, cadeira. Tudo bom, meu amor? Quando for apertar, né, André? Ela tá numa vibe bem viva, tá pocina hoje. Olha, é o Instagram, difícil, olha, né? Aí. Ah, é o Instagram, tem que esperar ele coisar. Né? Não é? Fica pensando nele, né, do cavalo, né? É, porque ele viajou e não dá notícia, é, né? Não dá notícia nada, não. A pessoa fica preocupada. Calma, Kardashian, avisa você que pelo menos que chegou, né, Diva? É, tem que avisar meu e tem que se cuidar, viu? Cuidar das coisas, quem não se cuida não das coisas, viu? Ele esquece das coisas. Quem é? Tô arrumando a minha escola, só tem coisa velha. Ei! Pra você, já falta levar minha taboé, vai. Minha taboé, já vou levar. Eu não sei que milagre você não levou ainda. Mas hoje não, hoje não. Leve, menina. Não dá não, o carro pra botar. Ah. Não tem bolsa pra botar. Mais tarde eu vou pra lá tomar um cafezinho. Pode. Viu? Pode. Faça aí. Não tem bolsa pra botar. Não vou levar agora não. Ei, ainda tem milho lá, milho. Acabou, comeu o milho, já todinho, fui que comeu. Todinho, eu e Carlinho. 3 da manhã. Ficou pra mim, pra lá. Isso já aí depois eu levo, pode dar uma vazia de prata, um xícara grande e você não leva esse daqui. Cassinha tá aqui, ó, arrumando as xícaras. Vejam só como são lindinhas, minha gente, ó. Mostra pro povo, como tão lindas. Que lindas, ó, as imagens, tudo, mostra ó. As frases, cada uma tem frase. Frases. Aceito café da Madá, olha a coisa linda. Essa aqui é... Para os seguidores, quando vierem aqui a visitar a vila, podem vir aqui. Olha que linda essa, eu, Carlinhos e Lucas. Amizade, a verdadeira amizade sempre. Xícara teve para vocês que vierem aqui na vila levar uma lembrancinha. É só procurar Cassinha, viu? Procure que a gente tá aqui, ó, e todas expostas aí. Quando vocês vierem para levar sua lembrancinha da vila, né? Passa pro Penedo e leva sua lembrancinha da vila. Vem para cá. O que é, André? Agora eu vou te falar daqui.
Amiga, eu tô fazendo cocô, eu só faço cocô no silêncio, deixa de zoada. Ele só faz no silêncio, mas é dele. É. Que armada de pau, cara. Zoada aí, moleque. Oxê. É, mas é mesmo, mulher. Vá pra casa, vá pra fazer. Eu quero descobrir o mistério. Vai embora, Andréia. Ah, agora deu. Mulher, vá-se embora. Deixa de zoada. Esse motinho aí, hein? Como é, diva? Se você vai bater na porta. Que estão conversando sobre, hein? A gente tá falando sobre essa broca aqui. Lá, até lá pra em cima. Para ajudar a pagar. Para ajudar a pagar o rapaz, menino roçar, tá entendendo? Ah, o mato, né? Peidou, foi de verdade. Você peidou, foi? Ele tá popa da feira. Ele tá supapo que ela deu, olha, menino. O cheirinho é de cocô de algum animal mesmo. É, eu pensei que a diva tinha peidado. Não, tá... não foi peidinho, não. Foi os cachorros que cagou. Desculpa, mulher. Calma, diva branca. Descobri onde é. Cadê? Olha, tá vendo? Tá vendo, diva? Desculpa, diva branca. Viu? Foi você, não. É ali, ó. E agora aqui vai ser a Praça da República. A Praça de quê? Da República, tá aqui, que é pra gente. Da República. O frio tá pegado aqui, viu, amiga? Ó. Tá todo mundo com frio. Eu tô sem meia quando tava de... Não, não, chegou mais jovem pra reuniãozinha, foi? Com a xícara de café na mão, ué. As aspareinhas aqui, ué. Tá com frio na você, é? Que milagre é esse? Tá sem meia. Quando usa aquela meia, minha mãe manda tirar a roxa, não, já feio. Até meu coração me pegou. Eram uns tempos bons, né? Eu também acho, eu gostava. Ela saía pra matar ela. Que aqui.